Parou. Vai parar. Viu? Tudo bem? Por que você esperou assim? Olha lá o totão, meu Deus. É o vídeo. Pode ter certeza, Karina. Muito obrigado por escolherem voar com a Latam. Para sua segurança e dos demais passageiros, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atar cintos seja